São Juiz Samarão. Prepara a categoria 100 quilos do GP. Vitor Costa e Gustavo Brito. Prepara também o GP. Final do GP 56-60. Próxima luta. Juan Kaique versus Luiz Santana. Prepara. Vitor Costa versus Gustavo Brito. Prepara também. A final do GP 56. Põe dois pontos, sai, tá? Dois sai, vai. Prepara Vitor Costas e Gustavo Brito.